essa é maneira. Oi, posso ajudar? Eu até queria comprar um oi, mas ontem eu conheci a mulher da minha vida e dei até o número do meu celular pra ela. Já imaginou se ela me liga e eu mudei o número? Não tem problema, na Oi, os 3 primeiros meses de franquia são grátis. Você pode continuar com seu celular e deixar um recado na caixa postal pedindo pra ela ligar pro seu Oi. Então eu vou levar. Desculpe, mas quando você deu o número pra moça, você tava com esse aí na cintura? Tava. Sim, vai ligar mesmo. Pra que ter um celular se você pode ter um Oi?